Terminou no passado fim de semana, 14 e 15 de maio, mais um Festival Mar Marionetas de Espinho, com quatro brilhantes espetáculos. No dia 14 de maio tivemos sessão dupla, com o espetáculo A Chimpa da Valdevinos Teatro de Marionetas no Museu Municipal de Espinho, FACE. Um espetáculo divertido, dinâmico, onde o público foi chamado a brincar com as palavras. E à noite, Corações Rasgados, do Teatro e Marionetas de Mandrágora no Salão Nobre da Piscina Solário Atlântico, um espetáculo que colocou o espectador numa relação íntima com a criação. No dia 15 de maio, assistimos no Auditório de Espinho, Academia, ao espetáculo Lições de Voo da Companhia Marionetas do Porto, que nos apresentaram uma criação sobre a poética do ar, dos sonhos e do voo, num lugar especial onde cada um pode experimentar a leveza do corpo, a suspensão e a emoção de descolagem. Foi uma viagem com o público até um lugar onde todos somos pessoas, pássaros do vento. E para terminar, realizou-se um espetáculo comunitário no Largo da Câmara Municipal, pelo Teatro e Marionetas de Mandrágora, intitulado Aldeia Balão. Nesta criação criada para a rua, cruzam-se linguagens, marionetas, objetos, artes circenses e música ao vivo. É uma criação metafórica que procura nas pequenas coisas saborear o que é amplo, a vivência conjunta.